Sejam bem-vindos ao Nerdologia de História. Meu nome é Felipe Figueiredo, formado em História, colunista, podcaster, youtuber e professor. E conheça mais sobre história com água na boca nesse Nerdologia sobre como surgiu o waffle. A definição de um delicioso waffle é um tipo de massa doce, com diferentes variedades de receitas e também diferentes formas empregadas. A receita mais difundida atualmente é de origem belga, confeccionado com farinha, açúcar, manteiga, ovos e leite, cozido num molde onde é prensado em um ferro que imprime texturas quadriculares sobre a massa. A atual Bélgica foi fundada em 1830, após uma revolução das províncias do sul contra o governo do Reino Unido dos Países Baixos. Além de questões econômicas, a revolução foi motivada principalmente por questões culturais, com a maior parte da população da atual Bélgica sendo católica, enquanto a monarquia do Reino Unido dos Países Baixos era protestante. A região da Bélgica faz parte, em um contexto mais amplo, de uma fronteira cultural entre regiões germânicas da Europa e as regiões latinas, algo que remonta ao fim do Império de Carlos Magno, dividido entre seus netos no século IX. Por isso, a Bélgica é um país trilingue, com francês, alemão e o neerlandês como idiomas oficiais. O francês é mais falado ao sul, na região da Valônia, enquanto o neerlandês é mais presente na região flamenga, no norte. A palavra waffle tem origem neerlandesa, mas o mesmo prato também pode ser chamado de gofre, como em Portugal, por causa da palavra de origem francesa. Esse Nerdologia é oferecido para vocês pelo The Waffle King. Você já provou o verdadeiro waffle como aqueles feitos na Bélgica? Basta ir até a The Waffle King, primeira rede de fast food de waffle da América Latina, mais próxima de você. Experimente o waffle de Liege ou de Bruxelas. Macio, crocante, aerado, caramelizado, delicioso. E na The Waffle King você deixa seu waffle do jeito que quiser, com coberturas como chocolate ao leite, chocolate branco, doce de leite ou creme de avelã, uma melhor do que a outra. E você ainda pode combinar com seus toppings preferidos, como drajas, confeitos de chocolate, banana, morango, nuts e até mesmo sorvete. Na The Waffle King, você encontra um cardápio completo com waffles doces, waffles salgados, pizza com receita exclusiva e muito queijo, sorvetes, mais de 10 opções de milkshakes e diversas opções de cafés. E ainda tem mais, você pode levar a The Waffle King para onde quiser com chocolates, barrinhas e drajas, com chocolate 100% de Gramado na Serra Gaúcha. São mais de 115 operações em 24 estados do Brasil. Não perca tempo, encontra The Waffle King mais próximo de você no site thewaffleking.com.br, tem link aqui na descrição e viva uma experiência real. E por que estamos falando da Bélgica? Como mencionamos, é de lá que vem a receita mais difundida de waffle atualmente, mas massas feitas com a ajuda de moldes ou prensas são bem mais antigas que isso. Na Grécia Antiga, existiam os obélios, bolos achatados assados, feitos apenas de farinha e água, entre duas chapas de ferro na ponta de cabos de madeira, quase um biscoito. Muito provavelmente, a palavra é uma corruptela de óbolo, uma das moedas de menor valor. Com o tempo, obélios ou assados semelhantes se espalharam pela Europa. Por volta do século XIII, temos registros dos oubliés na França, algo muito semelhante, mas agora feitos com chapas de ferro que incluíam desenhos, como iconografia religiosa, brasões de família e representações de animais, principalmente iconografia religiosa, e a palavra oublié está relacionada com um termo em latim para as hóstias utilizadas na comunhão da Igreja Católica, feitas também apenas de farinha e água, sem fermento, o que também é chamado de pão ázimo. Oubliés eram muitas vezes consumidos em ocasiões religiosas, vendidos por vendedores ambulantes do lado de fora das igrejas ou servidos após as refeições como uma bênção simbólica. Uma série de eventos que levaram a mudanças importantes na alimentação europeia foram as cruzadas, que intensificaram o comércio pelo Mediterrâneo e, por alguns períodos, fez com que rotas comerciais importantes fossem dominadas pelos europeus. Especiarias como a canela ou o gengibre se tornaram mais acessíveis, e esses ingredientes passaram a ser adicionados aos oubliés, gerando pratos mais elaborados, junto com manteiga e mel. Também começaram a adicionar fermento à massa, ou seja, não se tratava mais de um biscoito grande, mas uma massa fofa e mais alta, mais parecida com os waffles que existem hoje. Para isso dar certo, eram necessárias formas de ferro mais profundas e maiores. As primeiras formas eram pesadas e difíceis de serem olhadas durante a preparação, ou seja, esses antepassados dos waffles costumavam queimar, e isso quando a pessoa não se queimava também, em lareiras ou antigos fogões. No final do século XIV, temos o registro da primeira receita conhecida de waffle, em um livro escrito como um conjunto de instruções de um marido para sua esposa.
E é no século XV, na região dos Países Baixos, que o waffle atual surge como algo diferente dos oubliés. É quando são criadas as primeiras formas de waffles mais parecidas com as que existem hoje, retangulares com espaços profundos em grade. Provavelmente, essa é a origem da palavra neerlandesa waffle, relacionada com uma palavra antiga germânica que significa favo de mel. Os waffles se tornaram muito populares na região dos Países Baixos e na França, que inclui a atual Bélgica, especialmente como um lanche fora do horário das refeições, muitas vezes comido com as mãos. Gravuras antigas mostram, por exemplo, que formas de ferro para waffles eram produzidas com detalhes, como brasões familiares e dados como presentes de casamento. A popularidade pode ser atestada também em pinturas produzidas na época, mostrando waffles em diferentes ambientes. Na França, o rei Francisco I tinha um conjunto de formas para o waffle fundido em prata, e seu sucessor, Carlos IX, promulgou a primeira legislação sobre a venda de waffles em 1560. Um dos motivos do waffle ter se popularizado a partir dos Países Baixos e da atual Bélgica é o fato de serem regiões muito importantes para o comércio na Europa, com portos como Antuérpia. Isso fazia com que ingredientes fossem mais acessíveis, como açúcar branco refinado de origem da América. No restante da Europa, ele normalmente era substituído por mel ou posteriormente por açúcar de beterraba, muito mais barato, e waffles eram associados à nobreza em outras regiões. Por isso, muitas variantes regionais foram produzidas. Falando nisso, é em 1751 que temos a primeira receita de waffle que incluía chocolate. No final do século XVIII, reza a lenda que surge uma das mais famosas variantes do waffle, o waffle de Liège, um waffle grosso coberto com açúcar caramelizado. Liège é uma cidade belga, e a receita supostamente foi inventada pelo chefe de cozinha do príncipe bispo da cidade, parte do Sacro Império Romano Germânico. Essa origem, entretanto, é provavelmente uma lenda, já que não há registros dessa receita até meados do século XIX. Em meio à popularidade dos waffles na Europa, é no século XVII que o waffle chegou ao continente americano, primeiro na região do atual Estados Unidos, embora potencialmente versões do waffle tenham sido consumidas no nordeste do atual Brasil, como parte da presença neerlandesa na região. Foi nos Estados Unidos, entretanto, que o waffle se popularizou, e no século XIX foram adotadas invenções como formas portáteis, misturas comerciais pré-prontas e, em 1918, a primeira forma elétrica para o waffles, que se tornou muito popular para uso doméstico nos Estados Unidos. E os chamados waffles belgas são, de certo modo, um produto dos Estados Unidos, quando um casal belga vendeu waffles no pavilhão da Bélgica na Feira Mundial de 1964, realizada em Nova York. Eles chamavam de waffles de Bruxelas, sendo Bruxelas a capital da Bélgica. Um waffle doce acompanhado de chantilly e morangos, e rapidamente ele passou a ser conhecido como waffle belga nos Estados Unidos. Hoje, existem diferentes versões e adaptações dos waffles, uma das sobremesas mais populares e personalizadas do mundo, com versões em diferentes continentes. Lembro que esse vídeo é um recorte, e claro que infelizmente muita coisa interessante ficou de fora, e fontes e sugestões estão aqui na descrição. Nos comentários do Nerdologia sobre Jutlândia, a maior batalha naval da história moderna, comentaram se a maior batalha naval da história não seria a Batalha do Golfo de Leyte, nas Filipinas, durante a Segunda Guerra Mundial. Enquanto nas Filipinas tivemos mais navios e maior tonelagem, o termo mais correto seria algo como Campanha do Golfo de Leyte, já que não foi uma batalha contínua, mas quatro batalhas separadas por centenas de quilômetros. Muitas pessoas também estrearam minha voz naquele vídeo. Infelizmente, eu estava um pouco rouco, peço desculpas pela diferença. Não se esqueçam de curtir e compartilhar o vídeo, ative as notificações de nosso canal para conhecer mais sobre história da alimentação e até a próxima!